Cara, esse dia eu fui fazer carne de panela, daí o cara me vendeu. Ah, não, essa aqui da. O cara me vendeu um músculo, juro. Cara, que eu não fica mole nem a pau. Ah, Dudinho, cê... aqui fica. É gostoso, Dudinho. Que isso? Você coloca um pouco de então, mas e o gás que a carne fica mole? Assim, são 6 horas de gás, meu. Você começa no almoço pra poder jantar, né? Você tá louco, velho. É melhor você pagar mais caro em outra, né?